E aí, aqui, trazendo mais um vídeo para vocês, bem galera. Hoje vai ser os meus comentários sobre as cartas do Link Spec 2. Uh, infelizmente, eu não fiz nenhum vídeo sobre isso porque na época era o ICS e eu tava ocupado com coisas do, do ICS, mas enfim, Link Spec 2. Uh, tem cartas do Link 1 que a gente ainda nem conseguiu, então eu não faço a mínima ideia de como que eles vão introduzir esse Link Spec 2 no TCG, ok? Uh, temos muitas cartas para olhar, vocês podem ver tipo, trilhões de cartas para gente ver. E, obviamente, vocês já, têm, já sabemos de algumas coisas que essas cartas vão fazer, como por exemplo o link de Red Raptor é insano, ele faz FTK, então. Pois é. Mas, enfim, vou começar pelo Dragonic Knight Romulus: uh, dois dragões e/ou bestaladas, exceto o Isso é relativamente fácil de fazer dois dragões. E até onde eu sei, isso aqui vê espaço naquele deck de dragão novo, né? Que é o guarda Dragon. Se essa carta é invocada por sou Link, você pode adicionar um dragão de Spell ou dragão ravin daqui pra sua mão. Isso é bacana. Uh, você tá trocando duas cartas que você faz bem fácil. Viu? Você dá tipo ravin é, descarta Falanx, da normal de um, um legionier, equipe Falanx, falanx é especial, e você faz ele, tá ligado? Você uh, pode também adicionar o equipamento Dragon porque se eu não me engano é a única, a única Spell Dragon que relevante. E. Se o um monstro Dragunit é, é especial sumo do Deck e pode usar essa carta ponta, você pode dar especial de um dragão ou bestalada da sua mão em posição de defesa, mas pelo resto desse turno, seus efeitos são negados e não pode ser usado com material de Link. Uh, assim, ele tira os Zephyrus da sua mão, né, que se invoca o bestalada, porque obviamente o, o, o Dragunit usa uh, Ok. E tipo assim, é interessante você tá gerando corpo. Você tá tirando uma normal sumo da sua mão, que também era um problema dos dragões E. É uma carta boa, no geral. É, é um suporte bom pra dra Dragonite, tá ligado? Não é tipo a pior coisa do mundo. É um link bom pra Dragonite, que eu acho que os dragões não tem links bons tirando os Guard dragons, tá ligado? Se você parar pra pensar, você tem uma, uma carta aí, é o Triburst Dragon, coisa assim. Não, não é Triburst Dragon, é um dragão aí. Que você usa dois dragões de level 4, mas mesmo assim não é tão bom, sabe? Então, esse aí eu acredito que vai ficar sendo o Link de Dragão. Tipo, o Link de Dragão. Não sei se é o, o do Heratic, se eu não me engano, o Heratic é dragão também. Só que não temos ele aqui também, né? Mas enfim, provavelmente a gente vai ver esse Link junto com o, dragão, com o do Heratic. Eu não imagino se a gente vai receber isso no próximo booster, que é o Savage Strike. Porque, Savage o Strike tem bastante coisa de dragão, e aqui é uma carta que suporte para dragão, eu não sei, é um pouco estranho. Mas enfim. Uma carta boa. Próxima é o Thunder Dragon Goliath. Uh, vocês sabem que eu jogo de Thunder Dragon. Uh, ok, é o Link 4. Uh, o, o, o Thunder Dragon faz Link 4. Faz, ele faz. Só que tipo, é um pouquinho complicado. Ele tem 2.800, Luz do Trovão. Se essa carta invoca é a vocação Link, você pode testar um dos seus Thunder Dragons que está banido no Grave, aplique seu efeito é, de descartar ou seu efeito... É. Aplique seu efeito de descartar, então coloque no topo do deck. No caso, por exemplo, você faz ele e tem um Roar no Grave, você aplica o efeito do Roar. Você pode usar esse efeito talvez por turno. Se o um monstro Thunder que você con poderia é, controlar poderia ser batalha para o efeito você pode banir três cartas do seu Grave no lugar. Assim, ele é interessante. Uh, ele pode aplicar o efeito do Hawk, que é relativamente insano... Uh... E, tipo o Hawking seria o melhor nessa posição sabe você faz ele usando bateria você faz eles usando bateria relativamente fácil é... se é extremamente bom eu não acho é bacana que assim né? é bom é bom é bom é bom mas não é tipo bom bom sabe um... você consegue fazer ele relativamente fácil no, no Thunder bateria mas na build de brilhante, sem o bateria fica bem complicado, porque aquele token faz a diferença muito grande. E. Assim. É interessante, mas o deck já tem pouco espaço no extra. E. Não tem como você meio que encaixar isso, tá ligado? Tipo, só, você tá usando load e tá usando um grifo, uh, eu não sei o que, é que você tiraria para enfiar essa carta no meio. Ela é bacana, é, mas eu não acho que valem vale seus slots, tá ligado? Por um efeito que é, é só uma vez. Essa carta é tipo um titã, um colossus, que vão fazer coisas. Tipo, o colossus tá no campo, ele vai uh, ser um mistake. O titã tá no campo, ele vai ser um. uma uh, Break. reggae break. Tipo, isso é só um efeito de sumo, tá ligado? Com os seus quatro bichos, então não é tão interessante. Você pode usar, mas não é tão interessante. Uh, o do BLS, que eu. acho que eu comentei o do BLS. Black Lucid Sword, The Cause <coughs> alt Warrior. Link 3, mesmas pontas, mesmas, mesmas pontas do Decode e 3 de ataque. Eu tenho certeza que eu comentei essa carta. essa carta invoca por seu Link usando um monstro de level 7 maior, você, o seu oponente não pode testar essa carta por efeito de cartas e também não pode ser destruído por efeitos do oponente. Isso é relativamente fácil em alguns decks, tá bom? Uh, quando essa carta destrói um monstro de, de batalha, você pode valer um dos efeitos. Ele game 500, ou pode bater duas vezes, ou pode bater uma carta no campo. É interessante porque ele é genérico que você faz com três bichos, bichos diferentes. Isso é, aqui basicamente, tipo, é um unicórnio entre aspas, tá ligado? E que banha uma carta no campo. Na Battleface. É interessante, mas é uma carta de Battle Phase. Certo? Eu diria que esse aqui tá quase no mesmo status do Golias, tipo, em um level de bom, sabe? E é uma carta bacana. É genérico. Todo mundo gosta de carta de genérica. Uh, double Heather, Engelknucker. Que carta é? box? Ah não, é carta de trem, verdade. Essa carta deixa o trem bom. Uh, deixa o trem bom. Ah, uh, why? Pra onde que... <laughs> Não vou fazer piada com o mineiro, mas enfim. Ah, uh, essa carta... Até onde eu sei? Tipo, o trem... O deck de trem tá bom na OCG. Por algum motivo. Ou provavelmente essa carta. Se você usa dois monstros máquina, isso é extremamente fácil fazer gente trilhões de decks. Ah... Uh, até tipo Sky Striker faz isso. Por incrível que pareça, Sky Striker faz isso. Não pode ser usado como material link. Ok. Durante sua main phase... Você pode enviar um à sua mão para o, então, o moço hum, da de ah, de é. um sua mão para o cemitério, da sua mão ou campo cemitério, perdão. Então taxa o moço level 10, seu grave. Dá especial nele por ser defesa, mas seus efeitos são negados. Aquele trem que tem 3.000, mil, que pode vir normal, vem 3 mil, mas ele tem zero de defesa, se não me engano. Se essa carta estiver no cemitério, você pode enviar o moço da sua mão para o cemitério, uh, da sua mão ou campo pro cemitério, e dar especial essa carta. É custo, então os Shadows não trigam. Só um pequeno pontinho aí. Você pode usar um efeito talvez vez por turno e apenas naquele turno. Hum, interessante. Você pode usar qualquer engenho de máquina. Como eu falei, próprios próprio Strike funciona. que tipo, tu dá drones pra e kagari, kagari pega drones, ativa drones de volta. Faz shizuko na cagar e depois faz uma... Quer dizer, faz Hayate na cagar e depois faz um shizuko. Tu faz ele. Hum... É, né? Mas você tem que ter... Ah... Uhum. Assim, é, é interessante, porque tu usa o campo, o campo descarta um bicho, um bicho level 10, aí tu adiciona, adiciona aquele, aquele trem que vem especial da mão quando da especial normal de um trem, e aí tu faz, tu faz esse treco aí com, com Drones, aí, é bacana, show, bacana, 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 o uma tá bacana, legal. Uh, se eu acho que é melhor que o Thunder, acho, acho que é melhor que o Thunder, acho que é melhor que o... Eu... É tipo assim, ele tá no mesmo nível do Homulus, tá ligado? Tipo, em utilidade. O gato é bacana, é um suporte genérico pra bicho máquina. isso uh, aqui não igual engano... se, se eu não me engano, esse aqui pode invocar Buster? Eu tenho que ler se isso pode invocar Buster. Ah, esse aqui pode invo... ativar no turno do oponente também, tá? Que é bacana, é uma defesazinha a mais. Uh, The Phantom Knight of Rust... B Bart, esse aqui é o Phantom Knight novo, todo mundo já sabe. Uh, Celestial, se é, Celestial Knight Lord Parcher. Esse aqui é o Photon Knight que, que a gente recebeu no, no Legendary Decks. Nos Legendary Decks. Eu comentei isso aqui já. Link 3, fada, 2, 4, Link 3 2 uh, ou mais monstros fada, você pode descartar uma carta, adicionar um santuário do Sky Ou uma carta que especifique Santuário do Sky no seu texto. Uh, se o santuário do Sky estiver no campo, você pode adicionar um monstro fada no lugar. Se monstro fada que você controla. É enviado você pode banir o monstro-fada do seu grave, dá especial de monstro fado da sua mão uh, perdão, é, o um monstro fado da sua mão com um level maior do que aquele bicho banido Você pode usar cada efeito vez por turno uh, eu vou falar a mesma coisa que eu falei no vídeo, eu tenho certeza que eu fiz, que eu fiz sobre isso uh. Essa carta não é boa pra fada, fada não faz, tipo, você pode fazer... Você pode usar, tipo, Vênus Bolinha pra fazer esse treco, mas tipo, com Vênus Bolinha você faz Salyuja, que é bem melhor Faz até borrelô de qualquer meta que você faz, você faz com, tipo, Vênus bol Bolinha. Isso uh, aqui adiciona o Santuário do Céu, Terraform faz a mesma coisa. Isso aqui busca um bicho fada, busca, mas. Eh. E, tipo, o, esse aqui é um carta de Counter Fairy, óbvio que, obviamente, o, os Partials são assim. Mas tem um pequeno ponto. Esse aqui vem com a trap, né, que ele é um Partial. E, e isso deixa a carta menos pior, ok? Sendo assim. Ela é interessante por causa Fairy, mas você não vai fazer essa carta da maneira como ela é entendida. Você vai fazer essa carta invocando pela trap. Se isso foi a forma como ela teve o design feito, ótimo, é uma carta bacana. Uma carta interessante, você descarta uma carta, procura o um campo ou procura uma fada se o campo estiver lá. E se uma fada tua morre, você bane ela e se der especialidade uma fada da sua mão, sei lá, traz um Christian da sua mão, que também não é ruim. Resol no que, tipo, resolva os problemas do deck. Ajuda, porque tipo, tu dá uma trap aí tuas counter fire vão tudo trigar, aí tu traz isso do extra. Tipo, sei lá, qual é o nome daquela trap? A super do de, de estrutura. Se ativa ela, ah, não sei quem é o parto lá. Se ativa ela, né? alguma coisa, dá especial desse treco do extra. Se, seus bichos vão gerar efeitos adiciona, sei lá, uma Christian, teu oponente bate no, em algum bicho teu, o bicho morre, dá efeito desse treco aí, traz a Christian. Não é ruim, não é ruim, não é ruim. Próximo é o Extra hero... Isso que a gente já tem, né? O Decimator no TCG. Quase certeza que a gente tem o Decimator. Vou logo abrir a Conductor. Quase certeza que a gente tem esse Decimator no TCG. Espero só carregar, né? que você sabe que a internet é a coisa mais estranha desse mundo. Ah, é, já tem no TCG, então é irrelevante. Essa carta é ruim. Eu já falei isso. Uh, todo, muito, todo, todo mundo, tipo, muita gente me perguntou sobre essa carta de arpia, Eu até cheguei a responder na live stream que eu fiz. Se é uma carta boa pro Harpia. Porque... Pra quem não sabe, eu joguei muito de Harpia uh, lá os meados de 2015, final de 2015. Joguei muito de Harpia, eu jogava muito bem de Harpia. Muito bem. e Então vamos lá: é, Harp, Harp Conductor, levels, uh, level... <laughs> Link 2, aponta para diagonais, para baixo. É, 1900 você usa dois monstros do vento, que é relativamente fácil de fazer. Vento não tem muito suporte, então ótimo. Uh, essa carta se torna Lei de Harpia enquanto tá no campo ou no grave. Se o pica, Pico você controla, poderia ser destruir batalha. Por efeito, você pode destruir uma spell trap que você controla no lugar. Incluindo ela mesma, tá? Muito interessante que, tipo, a ideia disso é que, tipo, tu pode destruir a tua Strike Party. É party? Ah, Strike Party. Tu pode destruir. É Strike Party? Que é spell. Não, é Strike Sign. É Strike Sign. Tu pode destruir o teu próprio Static sign do oponente. É. Ah, opa. Ah, se o um monstro arpefacear que você controla, volta para mão. Você pode te agitar um monstro especial summon. Seu oponente controla e volta ele para mão. Ah, isso aqui não é bom. Porque tu tem que usar carta ruim. Tipo, tu tem que usar Dancer. Dancer não é boa. Dan a Dancer só é só uma carta decente quando você tem um formato de muito Spell Trap. Porque tu pode basicamente papocar duas com a carta. Que é, que é isso que a Dancer faz. Ela dança, né? E tu pode fazer isso também com a Harps. A Harps tem esse efeito que tu volta uma carta tua... Uma Harpia tua pra mão e tá já uma carta, ou um monstro do um oponente para pra mão também Faz basicamente a mesma coisa da, da Dancer, né Da Dancer desculpa, da Harpist E esse primeiro efeito, como eu falei, é a questão de você destruir a sua própria... Sua própria... Static Sign, sabe? Assim, essa carta não resolve nenhum problema da Harpia Isso aqui, na minha opinião, não resolve nenhum problema da Harpia uh, O problema da Harpia é que, tipo, tu não tem muita carta especial sumam. Ah, você não, não tem como spamar campo, o deck é literalmente um going second que, tipo, ele faz um exceed, sabe? Ele precisa, ele, o Harpy preenche um campo novo que papoca e bicho. Eu sei que é meio insano, mas é isso que o deck precisa, tá ligado? Ele prende uma carta que papoca bicho, não um spell trap, que é, o, a, que é o campo deles, né? O Harpy's uh, hunting, hunting Ground, tá ligado? Um coisa assim. Ele prende um campo que bicho. Mas o é deck precisa, ele não precisa de, de, disso, tá ligado? Ele não precisa de um efeito desse. E esse primeiro efeito. É, é, é assim, vocês não gostam que eu falo, mas tipo, é fofo, tá ligado? Quando acontece, é fofo. Não vamos esquecer que, tipo, isso provavelmente é um efeito de Battle Phase, tá ligado? Você pode colocar um Spell Trap sua no lugar, mas o dano você não leva. Se, se, principalmente, principalmente se esse aqui não tiver ataque. E esse segundo efeito aqui, cara. Já tem cartas no arquiteto que fazem isso. Uh, como falei, a própria Harpist, que tu usa três dela. Uh, se vai usar, eu vou usar duas. Ou uma. Mas não é o, o que o deck precisa. Uh, scrap Wyvern. Até onde eu sei essa carta é decente? Eu tava via, um, o Lithium o fez alguns vídeos sobre ele, eu nem sequer, nem sequer cheguei a ler o efeito. Dois monstros, inclu, incluindo o monstro Scrap. Basicamente o um Sindron, né? E você pode fazer isso relativamente fácil. Uh, durante o seu main pode uh, atacar um monstro scrap no seu grave, dar especial sumo nele, então destruir uma carta, no, uma carta no campo. Legal, então tipo, é um reborn que papo, papoca uma carta no um campo. Pô, isso não é ruim, porque principalmente porque os teus, teus scraps trigam efeito quando são destruídos. Ou seja, tipo, tu tá. É um reborn que papoca papo, papo, papo uma carta no campo. Porque tu vai fazer ele usando scrap? Certo. Tu vai dar especial desse Scrap do Grave uh, e vai destruir uma cartão no campo. E isso não dá alvo, lembrando, tá? Isso é um caso bem interessante, cara. É bem legal, bem legal. Uh, se o monstro Scrap, o monstro que você controla, é destruído por um efeito de carro, você pode dar especial de um monstro Scrap seu deck. Então, destruir o cartão no campo. Uh, ok, você pode. Essa, é que é, essa carta é bem forte. Essa carta é bem forte. Uh, você pode fazer assim, link, link com ele. Especial desse scrap, para apocar esse próprio scrap Dá especial de um scrap do deck E, e para apocar outra carta E tipo, esse scrap que você destruiu Vai gerar um efeito, provavelmente Então, é uma carta muito boa Eu não, assim, obviamente Não tem como ter uma carta muito boa e um deck ruim, né Eu não sei até que ponto o scrap é bom Mas, essa é uma carta muito boa Muito boa mesmo É uma carta bem sólida Gostei bastante Gostei bastante mesmo, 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 mesmo e outra coisa, tem como tipo, tu fazer dois dele até certo ponto, mas o negócio tem que ser o Scrap. Enfim, enfim continuando. Uh, Arlen Shock Trooper Mike Frame. Se eu não me engano, eu também já comentei essa carta. Uh, 1900, apronta pra Jagonais, dois Monstros Répteis. Lembrando que Réptil tem o suporte mais absurdo desse jogo, só falta, só falta carta. É que nem zumbi, tá ligado? Zumbi tem trilhões de suporte, só falta carta boa. Uh, efeito rápido: você pode descartar um monstro. Coloque um número de acontadores no campo igual ao level original daquele bicho descartado. Se essa carta é de batalha por efeito e enviar para o cemitério, você pode dar especial de monstro réptil. Uh, com nomes nome diferente do seu grave, exceto monstros monstro Link até o número de contadores que o seu controla. Você pode dar especial de Aldo Shock Trooper. Quer dizer. Você pode usar cada efeito uma vez por turno. É ah, interessante, tá ligado? Né? Tipo a melhor coisa do mundo. Uh, você pode descartar, sei lá, um bicho level 10 e todas as cartas do seu oponente, então, quer dizer, todos os bichos do seu oponente vão ficar level 10 Isso principalmente é interessante na Battle Phase, né? que você vai pegar os seus bichos de volta Mas, nisso, todo mundo sabe, isso não vai acontecer, amiguinho, isso não vai acontecer Isso não vai acontecer O que vai acontecer vai ser esse cara levar um, um, um unicórnio esquisito, levar coisa estranha, tá ligado? É uma carta ruim, ela não faz nada por você, sinceramente, é uma carta Battle Phase Próximo Uh, Gulvegr, a gente já conhece, Great General of the Six Samurai é, Até hoje essa carta é absurda, essa carta é insana é Uma das melhores cartas do jogo, logo, logo depois de Dark Magician uh, Monstro Terra, Guerreiro, Mil ponto pra diagonais Você usa dois monstros Guerreiro incluindo o Six Samurai, é basicamente um síncrono Se essa carta é invocada em Vocação Link, você pode descartar uma carta e adicionar uma... Do deck pra sua mão, uh, uma carta que pode ser colocada no buchinho do counter, ou seja, você adiciona Gateway Pois é, você adiciona Gateway você adiciona o Gateway. Depois você pode fazer Zold. Depois é, Gateway. Você adiciona Gateway. Você pode usar cada defeito, talvez por turno. E toda vez que um Six Samurai é um monstro normal ou especial, uh, por usando que essa carta aponta, você coloca um Bushido Counter nessa carta. E, você ganha e essa carta ganha 100 de ataque para cada Bushido Counter nela. No caso, você, sei lá. Pode fazer ele ficar com trilhões de counters e, tipo, ficar trigando gateway. Se eu não me engano, gateway tira, tira counter de todo lugar. Então, mas essa carta tá absurda. Essa carta é insana. Uma das melhores cartas logo depois de Dark Magician. Uh, e, tipo, como eu falei, você pode fazer isold trazer. sei lá, fazer isold Você faz isold Pá, isold Daí, feito da Xold envia, tipo, dois equipamentos, traz especial de um, fixando a level 2. Sincron, Quer dizer, link? <laughs> sincron, não. Link pra esse bicho aqui, aí tu faz aqui e tu ganha o jogo. Essa carta tá absurda. É, um dos é literalmente um dos melhores links que tem aqui. Uh, high Speed Gong Gong, esse cara tá é absurdo. Peguem seu assim 5 Samurai, esse cara tá é insano. Uh, ah, não, ok. Dois Monstro Vento, ok. Durante seu normal, somente você pode imed imediatamente depois de ser feito resolver da normal Sumo de Monstro Vento. Também pelo resto do turno você não pode especial de monstros do Extra Deck, exceto monstros Síncrono. Você pode banir um monstro vento síncrono no seu extra deck revelar dois monstros Speedroid com diferentes nomes do seu deck Que o level seja igual ao do monstro banido Ok, tipo, se você junta, é fácil, você, você banir isso lá, um level 7, você adiciona é um bicho level 4 ou level, e level 3, basicamente uh, E seu oponente, uh, randomicamente escolhe um, adiciona pra sua mão e envia o outro pro grave. Ah, interessante Ah, legal, tá ligado. Pronto, esse, esse, esse link de Speedroid, que é dois vento, ele é bem melhor que o link de arpia, sinceramente essa carta é bacana. Essa carta é interessante pro Speedroid. Porque tu pode dar normal daquele Speedroid que dá especial do Grave. Uh, e, e você pode revelar um Terror Top. Terror top é aquele bicho level 4. Então, foi é bacana. Essa carta é boa. Pro Speedroid, né? A uh, Psyfermy Lambda. Eu, vi, eu ouvi coisas muito boas sobre essa carta. Inclusive, eu peguei... Eu estou tentando pegar, na verdade, o Psyfermy do Valdir. Que ele tem tudo menos o Gama E Zeta. Que eu não vou roubar o Zeta dele, mas vou tentar pegar o Zeta de outro lugar. E, tipo, eu peguei tudo de main deck já. As cartas, tipo, o beta, o Alpha, as. Então, pra mim, só, só falta os gamas. Ou seja, se você tiver gama e que estiver passando pra trocar, eu quero. Porque essa carta é meio absurda. Se eu dois monstros, exceto tokens. Dois monstros, exceto tokens. Ou seja, tipo, Hornet Drones faz isso. Pronto, Hornet Drones faz isso. Você pode tirar Psyframe Frame Gear monstros na sua mão, mesmo se você controla um monstro. Você tipo, tu pode controlar uma chaba e, e o cara, e ativar efeito de psaiferme da sua mão. Se outro monstro psíquico que você controla é banido durante a end phase, você adiciona um psai card do deck para sua mão, psaiferme card, ou seja, campo, trap, uh, psy psaiferme a traps e você pode usar esse efeito de psaiferme lambda uma vez por turno. Se outro monstro psíquico que você controla é banido, Uh, e tipo, pode ser durante a diferença do oponente. O interessante disso é que tipo, tu pode uh, usar isso como Mac Knights, ou seja, Mac Knight Invoked e talvez seja um deck. Ironicamente falando, pois é, ironicamente falando, Psyframe, Mac Knight Invoked pode ser um deck. esse cara é muito boa. Tipo, a ideia de você poder ativar range traps, as, as melhores range traps do jogo, tipo e fazer um e fazer um síncrono com elas no turno do oponente é meio insano na minha opinião outra carta que eu vi muita coisa boa aqui que eu acho ah, temos alguns casos aqui ainda a ah, Traptrix Sarah para quem não conhece Traptrix é era pelo menos há um tempo atrás meu tipo favorito mas a Traptrix Mirmilho ainda é ah, a minha carta favorita do jogo ah, essa, car essa carta essa carta tem focado com a sua Link ah pera. pera essa carta invocada e link é inafetada por efeito de traps. Ok, ou seja, não leva permanence. É relevante, é. Você pode usar cada efeito uma vez por turno. Se o um monstro Traptrix. Uh, quer dizer, se uma Trap normal é ativada, você pode dar especial de Trap monstro tra Tricks do seu deck com o nome diferente de caso que se controla. No caso, você pode trazer uma Nephthys. A Nephthys, para quem não sabe, é a monstro level 4, 800 de ataque, 2000 de defesa, planta terra. Que se você tiver uma Holy Trap Card, você pode dar especial de um Trap Tricks ou acionar um Trap Tricks da sua mão. E se outra Trap Tricks tem seu efeito ativado, você pode setar uma Holy diretamente de seu deck. Ou seja, provavelmente veremos. Veremos, provavelmente, a Trap Tricks Paleozoic. Provavelmente. Alguma coisa assim. O negócio é, tipo, você, tá, você deu um Frog Paleozoic e o sapo é meio insano quando rola, tá ligado? Só que, tipo. A engine de Trap Tricks, ela é bem mais redonda do que a engine de sapo, tá ligado? Tipo, ela é bem mais consistente, que tipo, se tu, tu vai rodar uh, três dioneias quer dizer, três Bermilho, três uma Nephthys e uma dioneia alguma coisa assim, tá ligado? Aí tu pode usar coisa mais estranha também, é mais tipo assim, talvez sapo Trap Tricks Paleozoic, tá ligado? Tô falando coisas coisa estranhas aqui, mas essa, essa é uma carta bem interessante, essa é uma carta bem interessante. Uh, outra carta que eu ouvi, eu ouvi bastante coisa Que é o Brotherhood of the Fire Fist Eagle Sage uh, dos Seus dois Best guerreiros isso é extremamente fácil de fazer em trilhões de decks Você não precisa enviar Firefist ou Fireformente Cards da sua mão ou campo para o cemitério Para ativar efeitos de Firefist uh, Assim Eu tava falando com um colega meu No ICS Que ele disse para mim que essa, Vai ter alguma coisa insana envolvendo Essa carta, envolvendo loop infinito porque tem alguns firefish que não são um per turn. Hard once per turn, alguma coisa assim. Deve ter algum loop infinito envolvendo farói com essa carta. Ah, você pode testar uma Fire Formation Spell Trap card do seu grave. Ou campo, retorno pra mão. Então envia um monstro Firefish do seu deck pro cemitério. Você pode usar cada efeito, você pode dar especial dele ao vez por turno. Como eu falei, uh, você tá recuperando recurso e você está dando um foolish. Esse foolish é interessante com é o Adolfo Bark. Você faz isso aqui relativamente fácil também. Que é dois besta guerreiro. Uh, e esse, esse, esse primeiro efeito que você não precisa pagar os custos. Pode dar problema com alguma carta. Eu não sei se, tipo, tem como fazer loop infinito, como falei, eu acho que tem. Porque, né? o Dragon tá aí no jogo. Então, é, continuando. Ah, link de DDD. Opa, link de DDD, meu chapa. Vamos lá, né? Eu já comentei você, já comentei você. Isso é ruim, isso é ruim. Porque eu não vou ler nesse efeito, mas tipo, as cartas invocadas especial, você pode colocar dois DDDs pêndulos com nomes diferentes do seu deck na pêndulo zone, e se você fizer esse leva a mil. Também pelo resto do turno, você pode dar especial de monstros pelo resto do turno. Perdão. E você não pode dar especial de monstros pelo resto do turno, exceto monstros DD. Se essa carta invocada pela Link é destruída por efeito de oponente ou por batalha, você pode dar especial de monstros DD do seu extra deck ou do seu grave por de defesa. Essa carta tem uma. Eu vou falar algo a mais dela. Essa carta tem uma função. uma função. É o link de DDD que você vai fazer e não ativar o efeito. Pronto. É, de resto, essa carta é ruim. Red uh, Raptor Wise Strix. Tem FTK. Uh, uso dois bestalada Dark, isso é extremamente fácil de fazer. Uh, sem invocar função Link, você especial de monstro level 4 Dark, bestalada do seu deck por sua defesa. Mas não pode ser usado com material de Link se efeito negado. Uh, se o monstro de Rage Raptor Exceed uh, tem seu efeito ativado, você pode setar uma Rank Up Magic diretamente no seu deck. E E se for Quick Play, você pode usar nesse turno. TFTK com isso. Essa carta é boa também. Uh, não é que resolva problemas, mas ela faz alguma coisa. Tipo, faz, faz o deck TFTK, tá ligado? Magical Musquete Mus Max, essa carta é muito boa. Você usa o um monstro level, level 8, o menor mágico que um musquete, durante ele musquete Durante... Obviamente, ele tem efeito mágico que Você pode ativar o spell trap mágico musquete na sua mão Durante ambos os turnos, se você controlar o mágico que Se essa carta invocar invoca, a vocação link, você pode ativar um dos efeitos Você adiciona o um mágico spelltrap caixa musquete, spell trap card com um o nome diferente do seu deck pra sua mão Até o, de, o número de, de monstros que o seu valente controla Ou seja, você dá uma opção pro deck segundo Que o seu valente tem, tipo... Uh, três bichos, tá ligado? E você faz ele, você adiciona três cartas, é meio insano e ou, uh, ou você pode dar especial de Máscara mosquete com o nome diferente de, do seu deck. Até o número de spell, spell trap que o seu controla. você tá jogando contra o deck de trap, uh, sei lá, você tá jogando contra Sapo. Aí você dá especial desse treco. Aí o cara, sei lá, uh... Striker, é head Reboot. Aí tipo, você dá especial de 5 bichos, tá ligado? É meio insano. É meio insano isso. Essa carta é muito boa. Uh, é uma carta extremamente proativa o componente e. e... Quando você estiver jogando contra a Magical de Skate, você tem que pensar. Essa carta existe, tá ligado? Essa é uma carta muito forte. Muito forte. E, você, e precisa levar a Ash ela. Ela precisa levar. Você vai ter que dar coisas que você não quer dar nessa carta. E não é hard once transporter. O... Ah, é. Perdão. Eu não vi isso aqui. Ele é hard transporter E é usar. Não sei se tiver feito negado, você não pode falar de novo. Mas, de qualquer forma, é uma carta que. Exige atividade com o seu oponente, o seu oponente vai ser obrigado a responder a caça perto do jogo. E temos a Condemned Dark Lord, que é uma carta interessante também. Eu já falei várias vezes sobre o Dark Lord, que o problema do deck é que ele não tem o um Manju. É isso que o deck precisa, o um Manju. Enfim, Link 2, você usa dois monstros Fada, que bolinha e Vênus faz isso. Você pode tributar monstros Fada que requerem dois tributos para. By... By... Banindo dois monstros do seu grave, no lugar de tributar É interessante, também resolve alguns problemas do Dark Lord, que tipo... Tu tinha muito bicho no grave, aqueles bichos do grave faziam nada Uma vez por turno Você pode descartar uma carta e pegar uma carta do Dark Lord do seu deck Ou adicionando pra mão, ou enviando pro grave É interessante, vocês descartam uma carta, procura... Tipo, sei lá, você dá efeito da... Da stab, descarta ela com outra carta e... Você compra duas, dá um jeito de tributar elas, lá, fada bolinha Pronto, fada balinha normal, sou boa, não é ruim, tá ligado? Então você faz essa liuja. E aí você, descarta, você faz ela, procura, descarta uma carta, procura uma carta, uh, procura esse spell que dá reborn, procura esse bel que busca a carta, tá ligado? Então é tipo interessante. E você pode usar esse efeito uma vez por turno e durante cada indiferença você ganha 500 pontos de vida para cada fada que você controla. Uh, então provavelmente você vai ganhar uns 2 mil de vida por aí. É uma carta interessante, é uma carta boa, é uma carta boa, é uma carta sólida. Uh, e incrivelmente pensando assim, ela talvez resolva os problemas do Dark Lord. Porque, como eu falei, não tem muita razão para você usar a Vênus Bolinha no Dark Lord hoje. E agora você tem uma razão pra usar, pra usar a Vênus Bolinha. Tipo, fazer Saliuja e conseguir, você conseguir fazer jogada Insana. Então, ótimo. Se você tem uma carta assim que funciona, que ajuda o deck, que, não, que você não precisava lançar um Manju em si pro deck, e sim uma carta de extra, é ótimo. Sabe? Essa é carta boa, no geral. Então, eu gostei bastante dessa carta. E bem, galera, esse foi o Link Friends Pack 2. Uh, ele não parece tão insano quanto o Link Friends Pack 1, obviamente você tem cartas do Link Friends Pack 1, umas mais insanas que não foram lançadas até hoje, Cherubini, a Aromage e o Need of Weber, Mas tem umas cartas bem sólidas aqui, como eu cheguei a falar. Você tem a carta de Scrap, que é bem sólida, você tem a carta de Psyframe, que é bem sólida, você tem a Serra, que é sólida, uh, Eagle Sage, que é sólido, White streaks que tem FTK, o Max, que é uma carta muito boa. Uh, Dark, a Dark Lost também é bem interessante, é carta bem sólida. E é isso, galera. Ah, o o Dragões também, bem sólido também. E então é isso, galera. Eu queria agradecer a todos que o visto agora, se possível, aqui lá com Maroto, porque ajuda demais na divulgação do vídeo do canal. Queria pedir mil desculpas pela demora a trazer esse vídeo. Ah, como eu falei, a época do ICS, eu tava meio ocupado. E então é isso. Valeu, falou e até. Até mais.